nós estamos aqui mais uma vez para tirar a dúvida da população para trazer esclarecimento para você que está aí do outro lado acompanhando a nossa programação Existem agora algumas normativas né regulamentando algumas situações que as pessoas comuns fazem no dia a dia né são vendedores de pequena escala que às vezes produziam uma galinha ali no quintal a matava e depois a transportava vendia na feira Existem agora algumas normas que têm alguns critérios rigorosos a serem cumpridos e nós vamos falar com o secretário Fábio, que vai explicar melhor para nós sobre essa situação. Secretário, como essas normativas agora complicam um pouquinho mais para essas pessoas? Né? Na verdade, como você falou, é a regulamentação é o código que regulamenta os produtos de origem animal. Ele é datado aí, se não me falha a memória, de 1956. Então, de lá para cá, ele veio se atualizando, atualizando, atualizando. E como nós estamos na globalização, um produto nosso, ele está aqui em Rondônia, mas ele pode, daqui a 24 horas, estar nos Estados Unidos ou de um outro local. Existe-se uma pressão muito grande pela segurança alimentar que os órgãos públicos, principalmente os órgãos que têm a fiscalização, que seria a Vigilância Sanitária, aqui na Secretaria de Agricultura, o Sistema SIM, que é o Sistema de Inspeção Municipal, comece a fazer realmente a aplicação da lei e de todas as alterações. Isso quer dizer que aquele ovos que eu produzia lá na minha casa tem que ter algum processo de certificação. Eu tenho que garantir que aquele ovos ou que a minha galinha que eu estou cultivando não vai trazer salmonela. Salmonela é uma doença que, que é, um, é, um, se eu não me engano, uma bactéria que causa infecções intestinais. E em criança pode levar a óbito. É, isso é só um exemplo. Por exemplo, o queijo artesanal, o queijo Minas, aquele queijo cru. Para mim eu fabricar aquele queijo, não é simplesmente eu tirar lá da vaca e trazer aquele queijo, coalhar e colocar. Tem todo um procedimento, tem todo um protocolo, e esse protocolo, ele não é criado por mim, secretário, não é criado pelo Bitencur, que é o nosso médico veterinário, é um protocolo nacional, que você tem um padrão para produzir esse queijo, para depois você comercializar. Quem é que dá a garantia? O médico veterinário, no caso dos produtos de origem eh, animal. Nos produtos de origem vegetal, a obrigação é da vigilância sanitária, fazer a fiscalização. Ah, eu produzo doces de leite. Para mim produzir o doce de banana, a vigilância sanitária vai garantir que os meus padrões mínimos de higiene estão sendo atendidos. Então, é, com, com, como eu já havia dito, as coisas estão se apertando. Os órgãos regulamentadores estão cobrando para que quanto o município, é, os órgãos estaduais, no caso o Idarom, comecem a agir, comecem a fiscalizar. Recentemente nós tivemos uma ação aí é, provocada pelo Ministério Público, que é a questão do, do MEL. O mel também, ele tem que ter registro, tem que ter procedência, polpa de fruta, uma outra coisa que é exclusividade do Ministério da Agricultura, ela tem que ter registro, ela não pode ser comercializada de qualquer maneira. Então tem alguns padrões de higiene sanitário, objetivando a segurança alimentar, que tem que ser obedecidos. E quem é que certifica isso aí? Médico veterinário técnicos da vigilância sanitária, o próprio pessoal do Idaron que faz um acompanhamento e uma fiscalização. Hoje as nossas agroindústrias aqui de Presidente Médici recebem a fiscalização contínua do Idaron, tanto a, a, a agroindústria dos marcó, dos Massarotos, como do ishibon, que são agroindústrias de leite, tá? toda semana tem alguém do Idaron fazendo uma, uma vistoria e isso vai acontecer também com aquela senhora. Infelizmente, a senhora que vende o frango, se o frango dela for dentro de uma metodologia orgânica, é, tratado naturalmente, mas só que para ele chegar à feira, ele precisa ter toda uma certificação e todo um acompanhamento. O terreiro da pessoa tem que estar sadio. É porque antigamente as pessoas pegavam, ah, tem uma doença que se dá, que a gente fala que é a caideira de pescoço. A ave, ela dá um, alguma coisa e ela perde a, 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 o, a musculatura e cai o pescoço. As pessoas, é, de má fé ou para não perder as aves, as aves gordas, acabam de abater, limpam e trazem essas aves para a rua. Essas aves, ela tem a bactéria que causa isso, ela pode causar problemas à saúde humana. Se, porventura, houve um manuseio correto na hora de, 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 de fazer ou manipulação de comer, a pessoa passou a mão meia suja né, na boca, essa bactéria vai causar prejuízos à saúde humana, que pode ser desde uma, uma simples desarranjo intestinal, como pode ser também um caso mais grave, como uma infecção que tenha causado internações. Então, é por isso que está se... A, se apertando mais de um, de, um, de um modo geral, essa fiscalização junto à comunidade para garantir para você que é comprador. E você vai comprar um produto de qualidade, de procedência. É por isso que está acontecendo isso. E ajude, em vez de você comprar um produto que não tem um selo de fiscalização, compre um produto que tenha preferência, que tenha garantia, que você possa comer, sabendo que esse produto teve uma origem, que ele foi criado de acordo com o que rege a regulamentação e que tenha a segurança alimentar, que é o que mais se preconiza no mundo hoje, é a segurança alimentar de cada um das pessoas, tá certo?